gente tá vindo aqui, nós tava criando um restaurante dos rosa. Lá os vídeos aí pra vocês verem direitinho. É isso mesmo. E ali a gente tava fazendo as pulseiras do restaurante. Aqui Depois vamos gravar o vídeo de restaurante? Olha, gente. Aqui Bora. tem a do Robson. Tem de do todo Leozinho. mundo aqui. Tá vendo? Tem, só que a gente ainda Não sei vai porque tem. recortar os outros. Tem no Davi também. Daqui a pouco a gente vai, né, gravar o vídeo do restaurante. Depois vai acabar isso aqui. Oi, bora. Tem o do Davizinho, filho da Davi. Keto. Eu achei que você tá me chamando. Eu sou Davi. Escreve no canal. Só que tem outro Davi, filho da Keto. Mas a gente tem que ir. Bora lá. Aí que tá. Gente, bora. Bora. Pronto, porque é a uva pra fazer. Bora, gente. Agora a gente vai fazer o slime. E... Cola bastão na perna. slime. Slime com cola Nós vamos- bastão na perna. Ô, velho, como é que vocês vão fazer? O que é isso? Puxar o ativador. Ativador. Vai ser no chão. Mas será que funciona mesmo? É claro. Com cola bastão? Se a gente conseguir, vocês testem em casa aí pra ver se de todo mundo vai dar certo. Gente, quem deixou isso aqui ligado? Pode ser qualquer coisa. Vai. Mais ou menos. Vou tirar um negócio. Não, gente, tem que tirar a merda do negócio. Eu coloquei isso aqui. Primeiro tem que colocar a mão. Tira tudo, Helena. E aqui, ó, se você tá vendo esse vídeo no canal da Helena, se inscreve no canal da Clarice Vitoriano. Só pesquisar, Clarice Vitoriano. E se você estiver vendo no dela, é só pesquisar O Incrível Mundo de Stitch e Heleninha. Incrível. É Mundo Encantado de Stitch e Heleninha. Ah, Vai, joga tudo aí, ó. Já tô jogando. não, você tem que amassar, menina. Não, amassa. Não, amassa com a mão, assim. Empresta aqui. Empresta. Nossa, que bombástico. Assim é que vocês têm que fazer, você não tá vendo. Que isso, velho? Vou lá colocar já o ativador. Funcionou? Funcionou. Porque ó, vocês não sabem amassar assim, não. Já gastou uma cola bastante. Vai, agora eu tenho. Mas vai, nós compramos pra isso. Vai, gente. Tá misturando. Ficou horrível. Quer sair isso aqui? Coloca aqui lá. Vai. Deixa eu lavar minha mão aqui. Peraí. Pelo amor de Deus. Que lambança que vocês fizeram, pelo amor de Deus. Agora minha mão tá toda grudenta. Credo. Nossa, Se a gente tivesse, a gente ia pegar a slime. gente, que lambança é essa? Isso daí não vai virar slime, não. Tem que ser cola branca, não? Mas essa é cola o quê? Rosa? Isso é branco. Gente, então vamos limpar o chão. Eu tô falando líquido. Gente, você tá jogando muito ativador, velho, cara. Vai manchar o chão. Não, isso é 10 reais. Véi. Isso era 10 reais, sabe? Oi, gente, pega o pano de chão. Gente, a gente já volta. A gente vai tomar um café da manhã porque tá cedo ainda. A Helena já tá lavando a mão dela ali. Nós vamos tomar o café da manhã e a gente já volta. Agora, depois a gente... Gente, olha a lambança que ficou aqui. Já tomamos café, Clarice tá comendo aqui ainda. Mas olha a lambança. Que lambança é essa? Nossa senhora, velho. Oi, gente, Isso é melhor a gente deixar isso pra lá. É melhor a gente limpar o chão logo. Eu só posto o vídeo e falo que deu certo. Vamos misturando lá, vai. Vai misturando. Já tem um tempão que elas estão misturando aqui, ó. Nada. Então, realmente, slime com cola bastão não dá certo. Gente, elas não querem parar, não. Oh, claro! Eu vou lavar, não. Já sei. Vamos colocar corante na... Não! Aí ninguém vai comer no restaurante. Todo mundo só vai comer o prato da Emily Vick, que é rosa. Olha. Arroz, feijão com suco de tutti-frutti. Véi, olha o do Robson, mais zoado aqui. Salmão cru com carne seca. O que eu mais gostei foi o do Davizinho. Suco de laranja. E papinha. Você gostou também? Gostei! Eu disse que viram um slime. Mas... Sabe, Vocês né, conseguiram? Na sua mão. Não
Véi, vamos acabar esse vídeo logo? Não vai dar certo. Se vocês terem gostado, deixa muitos likes e se inscreve no canal. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve.